Passa a palavra agora para a declaração de voto para o deputado Gustavo Santana e após o deputado Gustavo Santana, o deputado Alencar da Silveira Júnior. Com a palavra, o deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, mais uma vez volto aqui para a declaração de voto para reafirmar o compromisso desse deputado com todos os assuntos que for para Minas Gerais, principalmente nesse momento que estamos vivendo aí do Covid-19. Mas, presidente, eu apresentei um requerimento para que seja encaminhado ao governador do estado, para que o decreto apresentado pelo governador para a remuneração temporária dos médicos, que ela se estenda a todos da área da saúde, como os enfermeiros, auxiliares de enfermagem, enfim, a todos, que sabemos que são de papel fundamental para que a gente possa sair desse momento aí, que eles dão auxílio totalmente junto aos médicos. Então, peço aqui que reforce junto ao governador, para que estenda esse decreto apresentado. Mas, senhor presidente, também vim aqui parabenizar o governo do estado pela notícia da volta do Hospital Regional de Governador Valadares. Mas não podia deixar aqui, presidente, de pedir ao governador para que olhe com muito carinho a volta também do Hospital de Teoflotone, que é a cidade hoje, uma cidade mãe daquela toda região que Vossa Excelência conhece bem, que hoje nós não temos nenhum hospital de Salto da Divisa descendo até para próximo de Teoflotone. Só de Teoflotone já são quase 6 horas de distância de carro. Então eu acho que é importante sim voltar aos hospitais regionais, mas eu peço mais uma vez para que volte às obras também de Teoflotone. Quer dizer, atende não só Teoflotone, as cidades do entorno, como as cidades do Mucuri, mas um hospital que vai atender também o médio, o baixo, o alto Jequitinhonha. São as palavras de hoje, presidente. Uma boa tarde a todos. Obrigado, deputado Gustavo Santana.